Queridas amigas, queridos amigos, estamos iniciando o Pão Nosso de Cada Dia. Comigo, André Luiz Querini Vilar. Já estamos caminhando para o encerramento de nossa semana, estudando frases de minha autoria, frases extraídas do meu livro Passos de Luz, volume 1, cujos direitos autorais pertencem ao CEPAC. Hoje nós vamos ver uma frase inserida no referido livro, no seu capítulo 4. A natureza é o maior estímulo ao trabalho. Quando eu falo de natureza, não estou falando apenas da natureza criada e observada por todos nós. Quando eu falo natureza, inclusive nós, a nossa natureza íntima, observarmos os pássaros, observarmos a natureza, observarmos os rios. Eu me recordo de uma história, faz dias já que eu não conto histórias no nosso Pão Nosso de Cada Dia. Eu me lembro que havia um cirurgião plástico aqui no Brasil, muito famoso. E ele residia no Rio de Janeiro. E ele tinha uma casa numa ilha, e então ele pegava aos finais de semana sua lancha, muito moderna para a sua época, com um motor muito potente, uma lancha muito bonita. E ele, em alguns minutos, ele saía do continente e chegava na sua casa na ilha. E numa dessas indas e vindas, ocorreu que o barco, a sua lancha, estragou. Ele havia saído do continente, passado alguns poucos minutos, estragou. Só que não tinha como voltar, porque já não estava próximo à costa, e ao mesmo tempo não tinha como seguir sozinho, porque não estava ainda próximo da ilha. Chamou um reboque. Não conseguiu. O rádio avariou, quebrou, parou de funcionar. E estava passando um barco muito modesto, um barco de um pescador muito simples, um barco rústico, um barco sem qualquer segurança, sem qualquer luxo, conforto. E ali ele perguntou: olha, eu estou indo para a ilha. E a lancha estragou, não consigo entrar em contato com as pessoas. Eu precisaria ir até a ilha, lá eu tenho os canais para entrar em contato. O senhor poderia me levar? Posso. E era um barco que o motor era muito lento comparado com o da sua lancha. Então, o que levava 30 minutos para ele sair da costa e chegar na outra costa, ele levou aproximadamente 1h10, 1h15, foi indo devagarzinho. E ele foi olhando para o lado, ele foi reparando, vendo a natureza, vendo as ilhas, vendo a migração dos peixes que de quando em quando davam um salto aqui, um pulo acolá. E ele ficou impressionado. Há mais de 15 anos ele fazia esse trajeto. Como era uma lancha muito potente e muito rápida, ele não tinha tempo para observar a natureza, para observar o lado em que ele estava. E naquele barquinho, simples, modesto, devagarinho, ele teve a oportunidade de reparar o quanto a natureza é fantástica. Isso acontece conosco. Às vezes não reparamos o filho que temos em casa. Há muito não reparamos a esposa, o marido. Há muito não construímos pontes no trabalho, pontes no centro espírita, na sociedade. Então, enquanto estivermos com a nossa lancha, lancha por fazer, lancha tem que ser aquele motor rápido e a pressa, nós não vamos ver as pequeninas situações do nosso dia. Então, o convite nesta frase é vermos na natureza o convite ao trabalho, ao despertar íntimo, ao despertar pessoal.
Pensemos nisto, mas pensemos agora.